Nosso projeto trata de pegar pessoas normais, de vidas normais, e aproximar da realidade de um atleta bodybuilder. Bodybuilder é aquela pessoa que vive para cuidar do corpo, né? Fisiculturista, que treina bastante, faz dieta. O bodybuilder é o cara que consegue, o cara ou a mulher que consegue seguir uma rotina, ter disciplina, dedicação, objetivo, independente de idade, qualquer uma pessoa. Nem todo mundo pode ser. Muitas pessoas gostariam de ser. Eu vou descobrir o que é bodybuilder durante o processo. Bodybuilder, no sentido da palavra, né, é o construtor de corpo, é aquele cara que constrói o corpo. Dentro do esporte, dentro do fisiculturismo, o bodybuilder ele é uma categoria. A categoria máxima em muscularidade, definição, volume muscular. São pessoas assim, eu acho meio loucas, sei lá. A alimentação de um bodybuilder, ela é uma alimentação simples no ponto de vista de comida de verdade. Parece que as pessoas acham mais fácil consumir o pão e acham que vai ser extremamente difícil você desconstruir e ter uma alimentação que é baseada na comida de verdade. Fazer dieta vai ser bem, bem punk, assim, conseguir manter essa dieta certinha, regradinha e malhar todo dia. Conciliar a reeducação alimentar e atividade física com a minha rotina de estudos. Isso pra mim é moleza. Passei 5 meses em dieta restrita para a primeira competição. 40 dias é 1 mês e 10 dias só, tranquilinho. A gente vai submeter pessoas normais, que muitos são até sedentários, né, a uma rotina estressante de atividade física e organização, com alimentação, tudo isso. Eu entrei para alcançar um resultado que eu nunca alcancei antes através de qualquer tipo de esporte, então eu entrei para atingir o meu limite, para chegar ao meu máximo de resultado. Bom, o resultado que eu busco já há muito tempo e não consigo, eu acredito que agora eu vou conseguir com toda essa equipe, todo esse projeto, é chegar aos meus 100 quilos com uma boa qualidade, na verdade. Bom, vou fazer a imagem agora. A termografia nada mais é do que uma câmera infravermelha que capta a onda de calor do corpo. E com essa ferramenta, a gente pode fazer um mapeamento térmico de todos os participantes e daí ter uma qualidade no treinamento de todos eles, evitando uma possível lesão. A Carol, ela tem baixa mobilidade, então para ela entrar nesse novo estilo de vida, esse estilo de um bodybuilder, de um atleta, a gente primeiro tem que dar autonomia para o corpo dela. Então o objetivo inicial é fazer esse trabalho dentro d'água, que há uma diminuição do peso corporal, para depois a gente introduzir ela na musculação. O meu aquoso me favoreceu muito em relação à questão articular, né, a sobrecarga articular. Isso me propiciou assim, mais confiança para continuar realizando os exercícios. É um trabalho que exige um certo grau de disciplina que muitos nunca experimentaram, né? Acredito que até todos. Cada um tem um objetivo, para cada um tem um valor. Tá aqui, né? Se é pai, se é mãe, se é irmão, se é funcionário, se tem empresa. Então, como é que você trabalha essas interferências em harmonia, conseguindo exercer todos esses papéis sem deixar de fazer o que tem que ser feito, né? Como é que se adquire essa disciplina nesse ponto que a gente vai atuar? Logo assim, quando eu fiquei sabendo, na verdade, meu coração palpitou. Falou assim, cara, vai que... Me motivou na hora quando eu fiquei sabendo, foi isso. Motivação pura. Eu gosto de musculação, eu gosto desse estilo de vida e eu senti que eu precisava voltar. Essa foi uma oportunidade de voltar em grande estilo. Se eu sou capaz de fazer dieta quando eu tô com fome, se eu sou capaz de fazer uma repetição a mais quando eu não aguento mais nada, isso prova pra mim mesmo que eu sou capaz de fazer qualquer coisa grande que eu possa pensar na minha vida. Seja fazer concluir a minha faculdade, seja entrar no mestrado, seja fazer um após, seja comprar um carro, seja fazer qualquer coisa. Qual o título do programa? 40 dias vivendo como um bodybuilder. Então, independente do problema que qualquer participante venha até aqui, 40 dias vivenciando a rotina desse tipo de atleta extremamente focado, que trabalha, que tem sua vida secular, que tem seus dilemas diários, e mesmo assim consegue superar qualquer problema e encaixar sua rotina de treino e alimentação saudável dentro do seu planejamento de vida, passar essa essência para esses
participantes, com certeza vai ser um diferencial, um divisor de águas, e eles vão conseguir trazer esse foco pro seu dia a dia. E é isso que a gente tem que estar a todo momento motivando, levando para eles o que é realmente viver como um bodybuilder, de 40 dias para uma vida inteira. Certo, galera? Todo mundo junto? E é isso aí. O que que é isso? Que carga é essa? Pô, treino para homem de perna é puxado. Como é que é? Repete. Aumenta essa carga e treina direito. Porque esse não é o teu melhor. E aqui só fica quem faz o melhor. Vambora.